Bem, nesse vídeo eu vou falar para você sobre o plano de carreira, o plano de marketing da empresa e explicar todos os detalhes de como que funciona os ganhos da empresa, que é o que todo mundo quer saber, não é verdade? Bem, antes de a gente entrar em detalhes aqui no quadro sobre os ganhos da Telex Free, eu vou falar para você sobre a